Chegamos ao fim de mais um período de lazer. Os ocupantes do setor 31 dirijam-se à sua área de trabalho. Todos os monitores assumam suas funções e organizem a próxima jornada. Os monitores devem emitir relatórios diários relacionando por grau de aproveitamento os que mais se destacaram. Esse relatório deve ser sigiloso. Use a linha direita e registre sua identificação em código. O sistema cibernético nuclear programa, mantém e garante sua vida. Atenda a sua programação individual e obedeça ao comando. A nova proteína artificial descoberta recentemente em nossos laboratórios apresenta algumas vantagens sobre a usada atualmente. Seu potencial nutriente é absorvido em até 80%. Dessa forma, a nova pasta alimentar terá seu volume reduzido. O sabor agradável e penetrante logo será assimilado por todos. Menor volume de ingestão, mais energia. Novas informações no próximo boletim. Proteja nossas crianças. Elas são a garantia da continuidade. Foi registrada uma pequena alteração no comportamento geral. Já determinei um aumento na dosagem de calmante. Não se preocupe. Isso ocorre de vez em quando. Não é grave. Talvez isso seja grave. O controle de superfície perdeu o contato com o operador LAT. Demônios! Não é a primeira vez. Precisamos descobrir o que ele está fazendo longe do alcance das antenas. Ter ocorrido uma pane no sistema de transmissão. Pane? Depois que ele saiu da área dos respiradores, perdemos o contato. Na certa, afastou-se demais. O comandante Avo tem razão. LAT está muito velho para operar na superfície. Demorou demais, companheiro. Assim
está. Jude está de olho. Aqui em cima o dia está lindo. Estou seguindo para a coleta. Chegou a tempo, companheiro. A mulher está uma fera. Recuperação fase 1. Acoplagem em 40 segundos no deck 03. Diferença de pressão no poço 0,19. Olhe bem. Essa pode ser a última vez. A mulher está falando em substituir você. Vamos lá. Desativação. Posição. Olhos. Atenção. Ela voltou a falar em me substituir? Até chamou o Inspetor Mack. É exatamente isto que está marcando. Inspetor Mack, eu... Eles vão ter uma surpresa com meu próximo relatório. O que está havendo lá fora? Algo de grave? No mínimo, é a pior coisa que pode nos acontecer. A pior coisa que pode nos acontecer é mantê-lo em operação. O Inspetor Mack está aqui observando esta falha no seu terminal. Permita, comandante, a recuperação tem prioridade. Retire o equipamento de proteção. Isso é um absurdo. Emita o relatório preliminar. AN-307. Missão 52/527. Desobstrução dos respiradores do setor norte. Remoção e estocagem de detritos radioativos. Setores K, V, U. Observação especial. Área dos depósitos prestes a saturar. Preenchidos os três últimos reservatórios do setor V. Temperatura da área atingindo limites perigosos.
relatório preliminar muito extenso. Limite-se às tarefas programadas. O sistema terá uma solução em 3 segundos para esse seu problema de estocagem de detritos. Desta vez não será tão fácil. Todas as minas de sal conhecidas já estão ocupadas. Encerre imediatamente esse relatório e apresente-se meu gabinete para testes. Você está tentando perturbar a unidade do sistema com notícias alarmantes. Não procede. Meu relatório é uma simples constatação do que ocorre. Relatório inaceitável. Verifique a pressão interna. A fixação de latte pela superfície está se tornando perigosa. Permita, comandante. Devo observar que o operador Latte se referiu a um problema concreto e gravíssimo. E que não foi equacionado pelo sistema. Atenção. Repito. O sistema terá a solução adequada para o assunto. Temos toda a superfície disponível. O único problema real é o próprio Latte. Doutora, verifique rápido o nível de segurança do psicograma de Latte. A situação aconselha teste pessoal. A segurança exige medidas mais urgentes. Talvez tenhamos de detê-la ao sair da cabine. Deter Latte por estar alertando? Por estar alarmando. Tentando quebrar a unidade do sistema como já está ocorrendo. Prossiga, doutora. Você precisa conter o homem. Avo pode desativá-lo. Vou tentar. É uma tarefa difícil, mas vou tentar. Acoplagem em 15 segundos. Há um impulso dominante. Determinação de realizar algo que ele considera muito importante. Ou destruição do já estabelecido. É possível. Porém, pelos dados apresentados, não podemos considerá-lo perigoso. De qualquer forma, não há condições de mantê-lo em operação. Concordo plenamente. Jude, situação emergente. Anote vigília permanente no setor V. Tem instrumentação especial para minha próxima operação. Não haverá próxima operação para você. Acabo de completar uma carga de informações que irá desabilitá-lo de operar na superfície. Aguarde comunicado do sistema. Comandante Avo, é uma grave emergência. A saturação dos depósitos pode provocar combustão espontânea. Nada lá em cima tem importância. A radioatividade e os raios cósmicos incendeiam alguns milhões de períodos aquela região maldita. O nosso mundo é aqui embaixo. A explosão destruirá este abrigo. Os depósitos... Imaginação, fantasias, insubordinação. Comandante, este abrigo, este nosso mundo vive da superfície. Ah, superfície. Sim, estamos ligados a ela de alguma forma. Eu sinto isso. Todos sentimos. Acabe com as nossas dúvidas. Reative a memória. Precisamos saber como tudo começou. Cale-se. Você está insano, Latte. Esquece da segunda geração. Das pessoas suicidando-se em massa ao tomarem conhecimento do que ocorreu lá em cima. O horror. A morte. A doença. Nossa raça nada tem a ver com os demônios que vegetaram na superfície. Mas, comandante, os homens... Cale-se. Está desligado. Recolha-se por 100 períodos. Doutora Ima. Convoque imediatamente a equipe de superfície para concretizar a substituição. Minha missão é mantê-los a todos vivos e saudáveis. O passado não existe. A imaginação é uma doença fatal. Encerrada a operação.
Jude foi indicado para substituí-lo. A programação é fria. Ro ainda não completou o treinamento. O sistema é uma máquina. Ava é um mero terminal. Mas doutora Ima bem que poderia interceder. Eu não confio nessa mulher. Pode confiar, Lati. Ima está conosco. Espero que vocês tenham razão. Ela já sabe tanto. Se começarmos a duvidar de nós mesmos, estamos mal. Estamos mal de qualquer forma. Quando Jude subir, descobrirá imediatamente os coletores. Ela sabe disso e não fez nada para impedir a substituição. Nick, não podemos arriscar. Está bem, eu fico colada com ela. Estamos encrencados. Agora perdemos o acesso à superfície. Pior é que Jude obedece às ordens do comando cegamente. Vai cumprir a programação e vai explodir aquele depósito. É só nisso que penso. Uma explosão naquela área afetaria esse abrigo. De fato, o depósito V fica bem acima da ala norte. A explosão poderia abrir fendas e a radioatividade penetrar neste abrigo. Epa, a situação é grave. Tão grave que exige um contato pessoal com o professor. Pessoal? Pessoal, a situação exige. Mas, Latte, isso é arriscado. A segurança do projeto Alpha depende do anonimato do professor. Se você cair, a Ava arranca o nome dele juntamente com suas unhas. Você mesmo disse. A situação é grave. Eu acho que chegou a hora. Não podemos ficar parados enquanto Jude sobe à superfície e entrega tudo à Ava. Você está pensando em acionar o projeto agora? Vamos esperar o quê? Isso explodir para tomar providências? Não. Precisamos de um contato pessoal com o professor. Tenho certeza de que ele vai concordar comigo. Então, vamos ter que achar o Hack. Ele é o único que conhece o professor. Hack está se locomovendo atualmente pelos canais de ventilação. Pode estar em qualquer parte do abrigo. Então vamos abrir e sair atrás dele. Quem o achar, leva-o ao central de ar. Conseguiu montar o coletor central? Já está testado. Produz carga total. Hack, a situação agravou-se. Precisamos fazer um contato pessoal com o professor. Pessoal é impossível. A identidade do professor só será revelada quando acionarmos o projeto. Então chegou a hora. Com o coletor central produzindo carga elétrica, já podemos desligar um dos velhos reatores nucleares e começar o processo de reabilitação da superfície. É isso. Substituir as fontes de energia é o primeiro passo. E agora, com a saturação do depósito V, a coisa fica bem mais complicada. O depósito V mostrou sinais de saturação? Não aguenta mais um cilindro. Quero lhe lembrar que o depósito V fica bem acima da ala norte deste abrigo. Essa é a realidade. Se houver explosão, pode haver fendas. Fendas, Hack. A atmosfera radiativa pode penetrar no abrigo e matar a todos. É uma situação incrível. O pior é que Jude vai substituir Latte e certamente seguir à risca a programação. E vai saturar o depósito, não tenho dúvida. Ronan estava treinando para substituir Latte numa emergência? Não houve tempo para ele completar o treinamento. Aliás, nunca esperávamos uma substituição agora. A realidade é que a programação já indicou Jude. Jude não pode subir. Os coletores. Vocês têm razão. Vou levar estes fatos novos ao pessoal de frente. Não posso decidir sozinho questão tão delicada. Aguardem confirmação nos respiradores próximo à área de lazer. Vamos saindo. O pessoal que opera na superfície traz um problema. E insiste em falar com Lix pessoalmente. Não podemos arriscar, Hack. É tão grave assim? Um dos depósitos de lixo nuclear está saturado. Espero que não seja um depósito V. É justamente esse. Não sei por que tanta precaução. Afinal, não somos estranhos. Se eles não tomam esses cuidados, a identidade do professor pode chegar aos ouvidos de Ava. Mas nós que estamos metidos nisso até o pescoço? Sim, podemos superar isso muito bem. Estaremos transmitindo os resultados dos jogos programados para hoje. Tenho certeza que o pessoal de frente vai entender a situação e concordar. Cuidado aí vocês.
O posto de escuta ambulante se aproxima. Adiantem. Programa, mantém e garante sua vida. Atenda a sua programação individual e obedeça ao comando. Lat, não se vire. Hack manda avisar que está tudo certo. O pessoal de frente concordou. Onde será o encontro? No laboratório de geologia. No laboratório de geologia? E o sistema de escuta? Não se preocupe. Hack espera vocês lá. Tudo certo? Tudo certo. Onde será? No laboratório de geologia. No laboratório de geologia? Não estou entendendo nada. Vamos logo. Lá entenderemos. Vocês podem tirar os cintos. Aqui? Podem tirar. Aqui não temos escuta. É incrível. O computador está inibido. Como é possível? É muito simples. Usamos a expressão alfa, beta, gama. O que é isso? São os raios ionizantes que poluem a superfície. Por ter uma forte relação com o passado, o computador fica inibido. Simples e brilhante. Certamente ideia do professor. Quando poderemos vê-lo? Agora mesmo. Dixie, tenho que interrompê-la. Nosso pessoal do controle de superfície está aqui. O operador Lat está entre eles? Insisti nesse contato pessoal porque estamos na iminência de um desastre de grandes proporções. Já tomei conhecimento do seu relatório preliminar. De fato, a situação é grave. É tão grave que AVO está reavaliando o processo Terva. Processo Terva? Não podemos aceitar. É uma loucura. E o que vem a ser isso? É a monstruosa ideia de se livrar do lixo atômico enviando-o ao espaço exterior. Se o veículo falha, o lixo volta em condições bem piores. Desintegrado em partícula tipo nuvem atômica, poeira radioativa... Isso provocaria um retardo considerável no processo de limpeza da superfície. Claro. Não vejo como contornar a situação. As usinas nucleares continuam produzindo lixo radioativo. E agora não temos mais onde estocar. E o pior é que Jude foi indicado para substituir Lat. E vai descobrir os coletores solar. Temos que assumir o controle do abrigo imediatamente. Não vejo outra alternativa. Vamos acionar o projeto. Precisamos evitar o desastre. Começaremos a primeira fase liberando as informações do passado. Já existem condições para a transmissão? Ganhamos o monitor-chefe da programação de lazer. Ele está tentando conquistar o pessoal daquela área. Vamos reproduzir as imagens do passado. Então, vamos reativar o terminal? Uhum. E registrar o fim das civilizações de superfície, comprovando assim a sua relação com os nossos problemas de hoje. E a paranoia do desequilíbrio psicológico, do suicídio em massa de que AVO tanto fala? Estratégia do sistema para manter o terminal desativado. AVO não quer perder seu domínio sobre nós. Não haverá suicídios. O mundo exterior é belo e brilhante. AVO sabe que lá seríamos todos livres. Antes de formular a pergunta-chave, acione o gravador. Quando terminar, retire o memorizador, que é do tipo convencional. Só não consigo entender o critério da minha escolha. Simples. Com o operador de superfície, você não sofrerá nenhum impacto com as imagens que vai gravar. Você já conhece o brilho do sol. Aliás, duplo privilégio. Agora vai ser o primeiro a conhecer o passado. Apesar do sistema negar, nunca tive dúvidas. A superfície já foi habitada. Sinto isso quando estou lá em cima. Agora vamos tirar as dúvidas. Espero que Hack consiga anular a censura automática. Eu preciso de tempo. Quero gravar tudo. Não se preocupe. Hack é perito nessas coisas. Só ouvi ele dizer, Hack é perito nessas coisas. E quem era essa outra pessoa que estava com o Pete? Não deu pra ver. Iam em direção ao terminal do passado.
Jude, deixe de simulações. Eu ouvi Hack. O que está acontecendo, Jude? Você sempre me afirmou que o demônio do Hack estava desativado. Morto! Eu também não entendo. Mas eu entendo. Qual a explicação para os sucessivos desaparecimentos de Latte na superfície? Por que razão a área está sempre com evasivas a esse respeito? Eu entendo. Estão conspirando. Dezenas. Talvez centenas deles. Apesar de estarmos no período do sono, precisamos ter muito cuidado. Sei, pode aparecer um inspetor a qualquer momento. Principalmente depois que você pediu para a Ava reativar o terminal. Vou entrando. Vá, dou cobertura. A espécie humana surgiu na superfície do planeta há milhares de anos, segundo o antigo calendário solar que utilizava. Sua lembrança histórica data do período que viveu em cavernas, onde ficaram gravadas suas primeiras impressões. Na superfície do planeta, o ser humano desfrutou da natureza plena, pródiga em ofertas naturais. A Terra produzia tudo. Atendia a todas as necessidades. Contato com Pete 209-250. Nick, chame Pete. Pete, Latte está aqui. Já estou com tudo gravado. Abby não estava no lugar marcado. Houve imprevisto. Hack não conseguiu anular o sistema de alarme. Mas eu consegui gravar tudo. O memorizador está aqui comigo. Conseguiu porque Hack colocou Abby como isca para que você pudesse gravar. Abby foi preso na porta do terminal. Preso? E vai ser desativado. Já está na casa da morte. Thank you.
que estará fazendo Latte no controle de superfície? Boa coisa não deve ser. Mantenha-o sob vigilância. Vou até lá. Atenção, contato de emergência com o comandante Avo. Compareça ao controle de superfície com urgência. Permanência proibida neste controle. O que está fazendo, Latte? Estão aqui. Operação de emergência, não interfira. Latte, volte aqui. Seu infalível sistema cometeu mais um engano. Fui eu quem invadiu o terminal do passado. Volte. Volte imediatamente, operador Latte. É uma ordem. Você ouviu bem? Fui eu quem entrou no terminal do passado. Aqui está o memorizador com as imagens que recolhi. A Abby nada teve a ver com isso. Eu vou tentar resgatá-lo de qualquer maneira. Ele está livre para voltar. Judy, o que está esperando? Detenha a cabine. Ele acionou o controle automático. Você alega que mantém o passado desativado para evitar o suicídio em massa. Essa é uma posição comodista. Nunca conseguiremos preservar a espécie ocultando a verdade. Latte, na superfície você não terá qualquer chance. Volte. Devolva o memorizador. Doutora Ima, detenha Latte. Ele está com as informações proibidas. O monitor AP nada tem a ver com a invasão do terminal. Foi ação minha. Vou resgatá-lo. Está justificado o resgate. Latte, devolva o memorizador. Volte aqui. Pode respirar. Respire fundo. Os filtros nasais funcionam bem. Essa máscara. Onde estamos? Na superfície da Terra. O que é isso? O céu. O éter. O infinito. Nunca imaginei tanto espaço.
O eterno mistério jamais desvendado. Vamos. Esse espaço. Agora entendo por que tanta relutância em descer. Aqui em cima é a verdadeira morada do homem. Então é certo que eles moraram aqui em cima? Durante milhares de anos. Até entrarem na era atômica. Como puderam fazer isso? Esse espaço é vital. A verdadeira sensação de liberdade. Perdemos essa liberdade pelo imediatismo de nossos antepassados. Fomos condenados à vida subterrânea. E a ciência consciente? Não fez nada? O problema foi levantado. Cerca de 2.000 cientistas do mundo inteiro reuniram-se para avaliar a nova situação imposta com a alternativa nuclear. Constatados os graves problemas acarretados por esse tipo de energia, foi emitido um comunicado de alerta, condenando o seu uso. Ao mesmo tempo, centenas de relatórios e trabalhos científicos foram divulgados e imediatamente esquecidos. Milhares de pesquisas escritas em todas as línguas demonstraram fartamente que a humanidade caminhava para uma situação irreversível de ionização total do planeta. Daí se conclui que não foram ouvidos. Hoje estamos com um problema agravado. Não temos mais onde colocar tanto lixo atômico. Tenho esperanças de que o projeto do professor possa conter essa situação. Substituir as arcaicas usinas nucleares por fontes alternativas. Esse nosso primeiro coletor já está montado. Quando tivermos carga suficiente, poderemos parar de uma vez por todas essas fábricas de veneno. E como ficou nossa situação lá embaixo? Você está limpo. Fiz um registro declarando ter sido eu quem invadi o terminal do passado. Louco. E mostrei a Avon, o memorizador, para confirmar sua inocência. Você se entregou? Não tive outra saída. Isso complica tudo. E como vamos descer agora? Você vai sozinho. Eu fico. Ficando a morte certa, você sabe. Morre-se de qualquer forma. Se descer, estarei condenado. Por que você e não eu? Vamos, dê uma boa razão. Sua função no controle de superfície é fundamental ao projeto. Não podemos perdê-lo. Então eu levo o memorizador. Não. Fica comigo. Você será revistado. Cairia nas mãos de Avo. Mas é claro. Ela sabe que você está aqui. Não vai deixar passar. Tenha cuidado. Ela vai mandar o Jude atrás de você. Eu sei. E é por isso que eu tenho que sair dessa área imediatamente. E para onde você vai? Vou para o leste, onde existe um grande volume de água salgada. A radiação lá é menos intensa. Fora da área de operação? Bem mais ao leste. Fico lá aguardando um operador de superfície de confiança para pegar o memorizador. Pode demorar. De confiança é difícil. Peça apoio ao professor. Ele dará um jeito. Sem dúvida. Faremos todo o possível. Eu vou saindo. O Jude pode aparecer. Adeus, Ab. Não esmoreça. Precisamos trazer o homem cá para cima novamente. Lott, você sempre deu apoio ao projeto. Agora está fazendo o máximo, é a sua vida. Adeus. Fico esperando ao leste. Thank you.
Atenção, emergência. Operação 80527 atingindo os limites da área restrita de operação. Contato missão 80/527. Corrija o curso para o oeste. Não escuto! Você está atingindo os limites da área de operação. Corrija o curso para o oeste. Não estou escutando nada. O que está havendo aí? Perda de contato. Está me reconhecendo? Sou eu, Ró. Eu trabalhei com você no controle, não se lembra? Abby mandou. Fazer o quê? Pegar o memorizador. Vá falando. Abby conseguiu me transferir para a operação de superfície. Superei Jude nos testes e aqui estou. E quem é que está fazendo a manutenção psicológica do grupo? Ima. Quero dizer, doutora Ima. Tratamento um tanto íntimo, não é? De fato, existe essa relação íntima. Ela foi planejada para facilitar meu acesso ao grupo de superfície. Você sabe, Ima tem a palavra final. Mas sei também que ela realiza lavagens cerebrais com muita eficiência. Pode estar certo de que meu sistema de defesa é mais eficiente. A prova é que aqui estou. Mas pode estar a serviço dela. Pare com isso, Lati. Estou nisso há mais tempo do que você. Vi o professor postular todas as diretrizes do projeto Alpha. Fui seu assistente e colaborador. Não se lembra? Outra vez? Como aconteceu? O operador Rhodes apareceu. Apenas perdemos o contato. Apenas? Olha essa tela monitorável. Ele ultrapassou deliberadamente a área restrita de operação. Foi avisado minutos antes de perdermos o contato. Jude, faça um rastreamento da sua última posição. Doutora, verifique as condições psíquicas dele. Há um defeito na transmissão. Não acredito. Qualquer defeito seria denunciado pelo sistema.
E então, doutora? Está tudo normal. Capacidades físicas e psicológicas sem alteração. Tudo em ordem. Claro que existe alteração. Está fora do programa. Ultrapassou o raio de contato. Deve ter ido à procura de Lat. O memorizador. Observo uma certa precipitação nas conclusões. Aliás, muito pouco conveniente em ocasiões como esta. Logo mais ele estará fazendo contato. Vejo você muito seguro na defesa desse insubordinado. Essa onda de choque não nos leva a nada. Sugiro calma e prudência. É o segundo operador que desaparece na superfície. Algo mais grave já ocorreu nesse abrigo? Comandante. Captei os últimos momentos do operador Ró. Está próximo à grande massa líquida. Faça um espectro sonar dessa área. Abby, não tire os olhos desta tela nem por um segundo. Verifique os coincidentes psíquicos das análises de Roy e Latte. Ainda bem que existe alguma concordância entre nós. E lhe digo mais. Tenho a impressão de que ela está se conscientizando. Relaxou sua lealdade ao sistema. Com poucos treinos, já estava fazendo minha primeira locação na superfície. Conheci bem essa mulher. Ela e o comandante Avo formam um belo par de vermes. Mas ela está mudando, Latte. Reprovou o Jude, que era seu substituto imediato. Jude, esse eu nunca esqueço. Estava sempre querendo ouvir nossas conversas. Um perfeito cão de fila de Avo. Cuidado com ele. Tudo sob controle. A Abby fez um trabalho perfeito de distribuição. Bom. Vou lhe dar o memorizador. Já sabe quando será exibido? Imediatamente. Segundo a Abby, até as equipes de substituição já deram sinal verde. Tudo pronto. É bom saber que o ser humano poderá voltar a habitar esse espaço novamente. É um longo processo, mas precisa começar algum dia. Claro. Se param de produzir isótopos radioativos, um dia essa atmosfera ficará limpa e as pessoas poderão voltar cá para cima. Isso é muito bom. No passado foi assim. Está tudo registrado no memorizador. Vocês verão. Olha aqui. Bom trabalho. Mas vai lhe custar a vida. Eu sei. Conhecendo essa superfície como conheço, já me sentia morto lá embaixo. Aqui em cima, pelo menos, desfruto de espaço pleno. E uma coisa que lá embaixo vocês não têm. Liberdade total. Estou maravilhado com toda a beleza da superfície. Você desertou há muito tempo. É espantoso que tenha sobrevivido apesar dessa atmosfera tão carregada. Sobrevivido? Olha aqui. A radioatividade já começa a atacar as minhas células. Diga ao professor que testes em meu corpo podem ser úteis nas pesquisas que ele desenvolve. De qualquer forma, fico aqui aguardando qualquer convocação. Bem, Latte, eu vou saindo. E agora eu vou ter que enfrentar Comandante Avo, que me prometeu severa punição. O memorizador tem que chegar ao professor e ao povo de qualquer maneira. Todos precisam saber o que está acontecendo e tentar anular o domínio cibernético nuclear que envolve a todos. Nós vamos conseguir. Adeus, Latte. E a solidão? É amigo e companheiro. Vai em frente.
Contato. Restabelecemos contato com o operador Ró. Ainda bem que o recuperamos. Estou restabelecendo contato. Sigo para a base. Infelizmente, vou ter de citar em meu relatório, doutora. Vetor Jude, nosso homem de confiança, para indicar esse insubordinado. Convém não se antecipar, comandante. O operador Ró poderá trazer-nos agradáveis surpresas. Recuperação fase 1 agora, em execução. Certo. Prepare-se para desativação. Posição. Olhos. Foi tudo bem com você? Tudo bem. Apenas perdi o contato. Então não se preocupe. Relaxe. Vamos continuar. Remoção do equipamento de proteção. Desligue os terminais. Peço avaliação local da radioatividade em meu equipamento. Fiquei exposto por período muito prolongado. Positivo. Farei a verificação. Não se aproximem. A cabine ainda não está liberada. Questão de segurança. Ficou exposto além do previsto. Atenção, acoplagem em 10 segundos. Tudo sob controle, comandante. Tudo certo. Cabine liberada. Como foi lá? Ró está sendo pressionado a entregar o memorizador. E vai entregar. Corra para o laboratório. Abby disse que não temos tempo a perder. Vá para o gabinete de Ava. Lá você poderá ajudar na saída de Ró. Te vejo mais tarde no lazer. Será hoje? Acredito que sim. Meu sistema de áudio está com defeito. Não estou escutando nada. O que me intriga é essa encenação de falta de contato. O operador Ró sabe muito bem que eu autorizaria qualquer operação que me trouxesse de volta aquele memorizador. Ele já fez a entrega? Não. Não entregou. Mas Dan está seguindo seus passos. Se alguma coisa sair errada, Doutor Aima e o Monitor Abby ajustarão contas comigo. Eu não confio nesse trio. Principalmente em Doutor Aima. Cortou minhas chances de operar na superfície. Fui eu quem o substituiu, Jude. Você não entende? A você, Latte, jamais entregaria o memorizador. Espero que ele tenha tido êxito. Caso contrário,
vou à superfície e arranco esse memorizador de Latte. Latte está fora de ação. Precisamos da cabeça dos que estão aqui, conspirando contra esse comando. Você deve estar cansado. Teve uma longa permanência na superfície. Encontrou algum conhecido? Chega, Judy. Vamos logo ao assunto. Não temos tempo a perder. Nick. Estão lhe procurando no setor 28. Oh, estávamos à sua espera. Sente-se melhor agora. Estou bem. Espero que não tenha encontrado grandes dificuldades na superfície. Vamos logo com isso, Mac. Lembre ao operador Ro que a doutora Ima prometeu surpresas agradáveis. Espero que sejam agradáveis. Lembre-se que a doutora Ima está sob custódia deste comando. Calma. O operador Ro tem consciência bem programada. Ele conhece suas responsabilidades. Trabalho. Dois períodos extra de lazer para você. Vocês conseguiram. Ainda dentro da cabine, Abby conseguiu trocar por outro igual. Ross está entregando em branco a Ave e deve estar recebendo elogios. Agora, finalmente podemos reacionar a primeira fase do projeto. Seu pessoal está pronto? Só falta avisar. Eles estão ansiosos para começar. No controle, somente Avo, Judy e Dan é que poderão dar um pouco de trabalho. Dobre a vigilância sobre eles. Ima e Nick estão coladas com Avo para conter seus movimentos. Avise ao Grupo A que já estamos em operação. Avise todos os monitores e peça para agir com cautela. Hack, traz aqui a equipe de substituição. Nós não temos muito tempo. Que foi? Avo pode descobrir que o conteúdo do memorizador está em branco. Não podemos arriscar. Temos que programá-lo para hoje mesmo. Para hoje? Não há tempo a perder. O acesso à programação de lazer já está garantido. Vocês têm que atingir o programador automático que está na sala ao lado. Lá vocês substituem o memorizador da caixa de emergência. Muito cuidado. Qualquer deslize, o sistema de alarme dispara. Pete deve acompanhá-lo para dar cobertura. Conheço o pessoal de lá. Sei quem pode reagir. Completem o serviço. Boa sorte. Precisamos dessa boa sorte. Vamos, Pete. Vamos lá, pessoal. Qualquer informação sobre os elementos procurados deve ser prestada pessoalmente ao inspetor Mack, que os atenderá no gabinete do comando. É ali. Não colabore. Mantenha-se sob a programação. Ela sempre estará protegendo. Como comandante deste abrigo, volto a advertir a todos que não se deixe envolver por elementos nocivos que desprezam a programação. Estou aqui para garantir a integridade de todos que obedecem ao nosso... A doutora Lix acabou de me avisar da chegada de vocês. Ótimo, então vamos lá. Fale mais baixo. Avo mantém aqui um sensor permanente. Qual deles? Acabou de passar aqui, na frente de vocês. Como vamos fazer? O memorizador está aqui comigo. E temos que fazer a substituição agora. Vamos tentar distrair o homem. Dig. Este é o pessoal do projeto que lhe falei.
Vamos acionar a primeira fase. Transmitir as informações do passado? Isso só acontecerá se você tirar Van da sala de transmissão. Não podemos correr o risco dele descobrir a troca. Peça ajuda de Lau e tire o homem de lá. Não tem problema. Deixe comigo. Espero que eles consigam. Não temos muito tempo. Ele deixou com Ava o memorizador em branco. Se ela descobre... Ela mandou intensificar essa campanha. Já sentiu que as coisas estão mudando e está desesperada. Como comandante deste abrigo, volto a advertir a todos que não se deixe envolver por elementos nocivos que desprezam a programação. Estou aqui para garantir a integridade de todos que obedecem ao nosso sistema. Denunciem todos aqueles que conspiram contra este comando e recebam promoções como prêmio à lealdade. Isso não vai adiantar nada. As pessoas estão adquirindo consciência e já não vão mais nessa conversa. Menos esse que vem chegando aí. Tenho certeza que o comandante Alvo não concordaria com isso. E nós não podemos assumir esta responsabilidade. Vamos até lá. Dou um jeito nisso. Mãos à obra. Mesmo considerando que foi uma ação irregular, foi um belo trabalho. Isso se for confirmado que neste memorizador tem realmente a história do passado. Você tem dúvidas a esse respeito? Não pode haver dúvidas. Dan acaba de confirmar que Ross saiu do controle para este gabinete. E sempre acompanhado com Nick. Então, se houve troca, foi dentro da cabine. É, isso mesmo. No momento de inspeção, trocaram o memorizador. Não posso conviver com essa dúvida. Vou verificar agora mesmo. Comandante Avo. Essa é uma verificação que nem mesmo você pode fazer. Quem é você para falar assim com o nosso comandante? É lei. Ninguém, nenhuma pessoa pode reproduzir imagens do passado. É crime sujeito à pena de morte. Mas acontece que este memorizador é falso. E se não for? Retire-se imediatamente. Mas ela não Retire-se. Pode... Retire-se! Arrisco a vida, mas não vivo sob traição. Está em branco. Eu sabia. O verdadeiro deve estar com eles. Mac, rápido! Atrás de Ró! Emita ordem urgente para a captura do operador Ró. O sistema de localização... Já estamos em operação. Avise aos outros. Ótima notícia. Vou avisar. Completa vistoria em todas as unidades. Colabore com os inspetores e proteja suas fichas. Não dê acolhida aos maus elementos. Aponte-nos qualquer informação sobre os elementos procurados. Deve ser listada... Todos os monitores já foram avisados, menos Abby. O que aconteceu com ele? Ele foi desativado. Abby morto. Então ela já sabe da troca. É que ela não descubra antes da transmissão. Nick está no setor 28. Se ela souber alguma coisa, vem avisar. Como é? Tudo certo por aqui? A transmissão vai começar. Ró, péssima notícia. Abby foi desativado. Desativado? Sob que acusação? Envolvimento na troca do memorizador.
Ela ficou completamente louca. Ninguém esperava isso. Você tem que sair daqui rápido. Avo já emitiu ordem para sua captura. Temos que fazer alguma coisa. É isso mesmo. Saindo. Você tem que entrar rápido. Primeiro respirador. Prendam esse homem. Já falei, prendam esse homem. Vermes! Dar a única chance de continuar vivo. Diga, onde está o memorizador? Avo, você já perdeu seu domínio sobre nós. Só lhe restam Mac, Jude e Dan. Vou lhe provar o contrário. Solte-me! Você está louca? E agora? Vai dizer onde está o memorizador? O memorizador está no lugar certo. Louca! Ficarei muito mais se você não me disser onde está aquele memorizador. Louca! Posso lhe conseguir doses mais excitantes. Você já viu que não adianta resistir. Tenho sua vida em minhas mãos. Quero saber onde está aquele memorizador. E você vai me dizer. Você vai me dizer. Agora, agora, mais do que nunca, está no lugar certo. Maldito! Furando a vigilância do sistema de lazer, os conspiradores, após dominarem à força todos os seus monitores, fizeram a criminosa substituição. A desativação penal do monitor AB273520 foi absolutamente necessária. Constava em seu processo vários fatores de primeiro grau. Seu desaparecimento do nosso convívio permite, no entanto, espaço para uma nova vida. Vamos lá, está havendo uma sessão especial no lazer. O sistema cibernético nuclear programa, mantém e garante sua vida. A espécie humana surgiu na superfície do planeta há milhares de anos, segundo o antigo calendário solar que utilizava. Sua lembrança histórica data do período que viveu em cavernas, onde ficaram gravadas suas primeiras impressões. Na superfície do planeta, o ser humano desfrutou da natureza plena, pródiga em ofertas naturais. A Terra produzia tudo, atendia a todas as necessidades. Em grupos sempre crescentes, os seres humanos espalharam-se por todas as partes, construindo aldeias que mais tarde transformaram-se em grandes cidades, cujas luzes atraíam multidões. As megalópolis abrigavam vários milhões de habitantes. A busca desvairada e cega do progresso material precipitou a formação de uma sociedade de consumo cujo apetite devorava florestas inteiras. Queimavam diariamente grande quantidade de combustível fóssil, lançando na atmosfera toneladas de partículas poluentes. Estava rompido o equilíbrio ecológico. O suposto progresso, que oferecia vantagens descartáveis, exigia em troca o próprio ar que respiravam. Mais tarde, a situação se agravou de maneira irremediável com o advento da era atômica, início da grande catástrofe nuclear.
A lembrança desse genocídio seria logo apagada pela proposta do uso dos átomos para a paz. Acenavam com nova fonte de energia barata e abundante, as usinas nucleares. Em poucos anos, milhares de reatores de potência foram construídos para a produção de energia elétrica. Quando em operação, esses reatores produziam uma variedade de detritos radioativos que, sob diversas formas, eram liberados no meio ambiente. Uma vez contaminado com radioatividade, o ser humano contrai a curto prazo diversos tipos de câncer e leucemia, e a longo prazo, uma desastrosa mutação genética artificial. Para ocultar essa realidade, a poderosa indústria nuclear moveu campanhas, encomendou relatórios científicos para minimizar os graves problemas gerados pela nova e lucrativa tecnologia. A produção de material radioativo em escala industrial causou a extinção total das espécies. Ró foi removido para a Casa da Morte. Vai ser desativado. Pete morto. Ravo já sabe de tudo. Sobreviventes da humanidade... Ela ainda mantém algo sob controle. Temos que agir rápido. Fale com o Lix. Assim, foi com o chamado uso pacífico da energia nuclear que o ser humano contaminou e destruiu seu próprio meio ambiente. Hack! Reúna todo o pessoal. Vamos assumir o controle do abrigo imediatamente. Vou tentar deter o operador da Casa da Morte. Pete, siga com o Nick. Se vocês não chegarem lá a tempo, tente o resgate você mesmo, usando o elevador. Vamos acabar com esse sistema velho que só atende os interesses da máquina. Vamos recuperar nossa condição humana. Vamos lá. Em todas as partes do planeta, surgiram movimentos de protesto. A massa humana começava a tomar consciência do grande desastre. A força era constantemente usada para dissolver as multidões que protestavam em defesa da natureza. O progresso não admitia retrocesso. A energia nuclear era o último grande passo da ciência. Seria implantada a qualquer custo. Venham. É Dr. Alix quem comanda a rebelião. A unidade do sistema e a nossa própria sobrevivência estão ameaçadas. Latt criou uma falsa ilusão. Uma mentira. Agora temos de impedir que ele se transforme no ídolo. Latt está morto. Ninguém resiste à radiação. Mas ele não foi desativado. Oficialmente está vivo. Vá à superfície e traga-o. Se ainda lhe resta alguma sobrevida, use isto. A cicuta? É rápido. Efeito instantâneo. O corpo arruinado de Latt destruirá todas as ilusões. Vamos demonstrar que a superfície devora qualquer espécie de vida. Jude, tem início sua primeira missão na superfície. Um prêmio à sua lealdade. O
que Jude está fazendo nessa cabine? Vai resgatar o corpo de Latte ou o que resta dele? Resgatar o corpo de Latte? Vou demonstrar de uma vez por todas a impossibilidade de vida na superfície. Ela está louca! Vamos tentar diretamente com o Jude. Jude? Jude, a revelação do passado mudou as pessoas. Estamos vivendo uma nova situação. Vocês pagarão por isso. Jude, as ordens são para resgatar o corpo de Latte. Ainda estou no comando. Avo perdeu todo o controle desse abrigo. Jude, você ouviu? A prioridade é o resgate do operador Ró vivo. Use o equipamento de emergência e ampola de reabilitação. Ele não fará nada disso. Vai trazer o corpo mutilado de Latte. Jude, este é o momento decisivo. Só você pode salvar Ró. Os gritos de Avo não serão mais obedecidos. Não tenha medo dela. Agora temos uma razão para viver. A reconquista da superfície. Jude, vá buscar Ró. Ele é importante para os novos tempos. Jude, todas essas pessoas serão castigadas. Continue leal ao nosso sistema. Siga as ordens deste comando. Tenho consciência da nova situação. Agirei de acordo com a prioridade. Jude, não se atreva a me desobedecer. Estão chegando. Não dê ouvidos a eles. Doutora Alix, detém essa loucura. Ninguém melhor do que você para afirmar que a superfície é o passado. É o tempo perdido que jamais se repetirá. A superfície é o único futuro possível. Ex-comandante Alvo. Isto é um absurdo! Ex-comandante! Eu! Detenha, doutora Alix. Pessoal, não há tempo a perder. A recuperação da superfície é o nosso objetivo. Vamos parar de usá-la como lixeira para que um dia possamos desfrutá-la novamente como os nossos antepassados. Já temos um coletor de energia solar em funcionamento. Vamos desativar os velhos reatores nucleares e usar as fontes energéticas naturais. O sol, o vento, e aproveitar o movimento natural das águas. E vamos parar, finalmente, a produção do lixo nuclear, para que um dia a humanidade possa voltar à superfície. E se trabalharmos com determinação, conseguiremos. Onde está a Jude? Saiu da cabine. Perdemos o ângulo de visão. Agora tudo pode acontecer lá fora. Conseguiremos, nem que demore 1 milhão de anos, pois o nosso objetivo é a vida. Nosso objetivo é a vida. A vida. A vida. A vida. A vida. A vida.